Mais profundo, 3, mais profundo, 4, mais relaxado, 5, mais profundo, 6, mais profundo, 7, totalmente relaxado, completamente relaxado, 9, muito relaxado, totalmente relaxado, 10, relaxa agora profundamente, 15, volta no molhado, cuidado com o braço, volta para o molhado, qual é o seu nome? Luca! Parabéns, Luca, você tem que fazer muito fácil. Obrigado. Parabéns. Você gosta de entrar em trânsito bem rápido? Qual a sensação? Cavalo. Isso mesmo, parabéns, Lucas. Qual a sensação? Cavalo. Qual a sensação mais alta? Qual a sensação? Lucas! É isso aí, parabéns. Muito obrigado, Luquinha. Até mais, pode ir. Não, não, não.